Ezequiel 34. E veio a mim a palavra do Senhor, dizendo: Filho do homem, profetiza contra os pastores de Israel, profetiza e diz aos pastores: Assim diz o Senhor Jeová: Ai dos pastores de Israel que se apacentam a si mesmos, não apacentando os pastores as ovelhas. Comei as gorduras e vos vestis de lã, e degolais o cevado, mas não apacentais as ovelhas. A fraca não fortaleceste, e o doente não curaste. A quebrada não ligaste, e a desgarrada não tornaste a trazer. A perdida não buscastes, mas dominais sobre elas com rigor e dureza. Assim se espalharam por não haver pastor, e ficaram para os pastos de todas as feras do campo, porquanto se espalham. As minhas ovelhas andam desgarradas por todos os montes e por todo o alto outeiro. Sim, as minhas ovelhas andam espalhadas por toda a face da terra, sem haver quem as procure, nem quem as busque. Portanto, ó pastores, ouvi a palavra do Senhor. Vivo eu, diz o Senhor Jeová, visto que as minhas ovelhas foram entregues à rapina e vieram a servir de pasto todas as feras do campo. Por falta de pastor, os meus pastores não procuraram as minhas ovelhas, pois se apacentam a si mesmos e não apacentam as minhas ovelhas. Portanto, ó pastores, ouvi a palavra do Senhor. Diz o Senhor Jeová: Eis que eu estou contra os pastores e demandarei as minhas ovelhas da sua mão. E eles deixarão de apacentar as ovelhas e não se apacentarão mais a si mesmos. E livrarei as minhas ovelhas da sua boca, e lhes não servirão mais de pasto. Porque assim diz o Senhor Jeová: Eis que eu mesmo procurarei as minhas ovelhas, eu as buscarei. Como o pastor busca o seu rebanho no dia em que está no meio das suas ovelhas dispersas. Assim buscarei as minhas ovelhas e as farei voltar de todos os lugares por onde andam espalhadas, no dia de nuvens e de escuridão. E as tirarei dos povos e as farei vir dos diversos países, e as tirarei da sua terra e as apacentarei nos montes de Israel, junto às correntes em todas as habitações da terra. Em bons pastos as apacentarei, em altos montes de Israel será a sua malhada. Ali se deitarão numa boa malhada e pastarão em pastos gordos nos montes de Israel. Eu apacentarei as minhas ovelhas e eu as farei repousar, diz o Senhor Jeová. A perdida buscarei e a desgarrada tornarei a trazer. A quebrada ligarei e a enferma fortalecerei, mas a gorda e a forte destruirei. Apacentarei com juízo. E quanto vós, ó ovelhas minhas, assim diz o Senhor Jeová: Eis que julgarei entre gado pequeno e gado pequeno, entre carneiros e bodes. Acaso não vos basta pastar o bom pasto? Se não pisai o resto do vosso pasto e os vossos pés, e beber as profundas águas, se não e lamentais o resto que os vossos pés. E quando as minhas ovelhas elas pastam, que foi pisado com vossos pés e bebem, tem sido turvado com os vossos pés. Pois isso, o Senhor Jeová assim lhes diz: Eis que eu mesmo julgarei entre o gado gordo e o gado magro, visto como o lado, como o ombro, e os empurrões com as vossas pontas, escaneais como as fracas, até espalhais para fora. Eu livrarei as minhas ovelhas, para não sirvam mais de rapina, e julgarei entre o gado miúdo e o gado miúdo, e levantarei sobre elas um só pastor. E eles apacentará o meu servo Davi, que apacentará e lhes servirá de pasto. E eu, o Senhor, lhes farei por Deus, e o meu servo Davi será príncipe no meio delas. Eu, o Senhor, o disse. E farei com elas o concerto de paz, acabarei com a besta ruim da terra, e habitarão no deserto seguramente, e dormirão nos bosques. E elas logo os lugares ao redor do meu outeiro, e porei por bênção, e farei descer a chuva ao seu tempo, chuva de bênção serão. E as árvores do campo darão seu fruto, e a terra dará sua novidade. Estarão seguros na sua terra, e saberão que eu sou o Senhor. Quando eu quebrar as varas do seu jugo, e livrar das mãos do que serviam delas. E não serviram mais de rapina dos gentios,
A besta fera da terra nunca mais as comerá. E habitarão seguramente, e ninguém haverá em o espante. E levantarei uma plantação de renovo, e nunca mais serão consumidas pela fome na terra, nem mais levarão sobre si ópio dos gentios. Saberão, porém, que eu, o Senhor, seu Deus, estou com elas, e elas são o meu povo. A casa de Israel, diz o Senhor Jeová: Vós, pois, ovelhas minhas, ovelhas do meu pastos, homens sois, mas eu sou vosso Deus, diz o Senhor Jeová.